Você já pensou como até a menor escolha que fazemos pode mudar o futuro? Nossas ações são como pedra tirada em um lago, formando ondas e ecoando no tempo. O impacto de nossa influência é bem maior do que podemos imaginar. E nessa jornada de discipular vidas, mostramos o caminho dando o primeiro passo nele. Um por todos e todos por outros. Assim foi em janeiro deste ano. Jovem influenciando jovens a embarcarem nessa jornada, dizendo: este é o caminho. E quando discipulamos alguém, não investimos apenas em sua vida pessoal, mas em um ciclo contínuo de impacto. Foram mais de 10 mil jovens missionários empenhados em chamar outros para trilharem esse caminho. 1.500 discípulos a mais que agora discipulam outros. E para quem o período de férias foi apenas o começo da missão, 2023 se tornou um ano inesquecível. 8 voluntários. Cada um deles decidiu mudar o rumo de sua vida para se dedicar integralmente à missão por um ano inteiro. O caminho do discipulado para eles, muitas vezes, foi o asfalto, as ruas, calçadas, impactando vidas onde quer que estivesse. É difícil prever de onde virá aquilo que mudará nosso destino. Mas um livro, geralmente, é um bom começo. Pois até mesmo um menor gesto de compaixão pode ser o ingrediente que faltava na receita do discipulado. Até porque não há discipulado sem relacionamento. Jesus mesmo apontou o caminho, mas andou lado a lado com seus seguidores. O líder que vive o discipulado enxerga pessoas, desenvolve uma conexão pessoal com cada uma delas e, assim, alcança mais corações do que multidões. O discipulado, ele é relacionamento. Ele é as pessoas se relacionando, orando umas pelas outras, acolhendo, ouvindo, respeitando, amando. E assim cresce um relacionamento de pessoa para pessoa e assim de pessoa para Cristo. E a oração é ferramenta indispensável para construir laços, pois este é o método de Cristo. Pregar para um público de um só, e por esta única pessoa, a mensagem é comunicada a outros. O norte da Bahia é repleto de mulheres que aceitaram esse desafio. Elas mostraram o caminho para outros. Fizeram do seu lar uma ponte de esperança para outros lares. Casais que se comprometeram em dizer: este é o caminho, e abriram as portas de sua casa para transformar famílias. As próximas gerações agora têm um novo destino, um novo alvo aonde seguir. Caminho que só avança e cresce. Não cresce através de igrejas, mas das pessoas que fazem parte delas. Fiéis que investem uns nos outros e na missão de discipular. Isso é sinal de uma liderança preparada, treinada para guiar o povo de Deus. Líderes que se preocupam com seus liderados, aprendem e se capacitam para trilhar e mostrar o caminho com sabedoria. Líderes como estes são exemplo para as novas gerações. Porque para ser discípulo, não tem idade, não há limites, pois este é um caminho acessível para todos. É ensinando o caminho às crianças, que elas crescerão para ensinar outras a andarem continuamente nele. E
melhor maneira de confiarmos em um futuro de grandes avanços da Igreja, se não preparando as gerações de hoje para liderarem nosso amanhã? Essa é uma missão que devemos fazer juntos. Você não precisa trilhar esse caminho sozinho. De par em par, chegaremos mais rápido ao nosso destino. Ao longo desse caminho, existem pessoas que precisam do nosso amparo. A mensagem de esperança é um presente que recebemos, não para nós. Ela é compartilhada com todos. É uma dádiva coletiva, passada de mão em mão. Esse é o movimento de uma igreja focada no discipulado. Esse é o espírito da igreja no norte da Bahia. Pequenos grupos de líderes se preparando juntos no caminho do discipulado, motivados a gerar novos líderes que darão continuidade a essa missão. No retiro espiritual, eles estavam melhor preparados para cumprir fielmente com a sua parte no discipulado, para formar discípulos para o reino celestial. Porque aqui a gente se divide para multiplicar. Somos pequenas igrejas que se dedicam às pessoas, amam pessoas e servem pessoas. Discipular é isso, é viver em comunidade, focar nas pessoas que fazem parte dela e liderá-las para liderar outros. Você vai se surpreender quando descobrir que um passo seu é capaz de mudar o destino até de quem você nem conhece. Essa é a beleza do discipulado. Fazer parte de algo tão grande, mesmo tomando uma decisão tão pequena. Viva essa experiência com a gente. Isso é o Norte, e este é o caminho.